Sherlock. How I Met Your Mother. Game of Thrones. Veronica Mars. Sobrenatural. É uma incisão entre Doctor Who e Fringe, mas acho que vou para Fringe. É um bocadinho de incisão entre o Damon Salvatore de Vampire Diaries e o Ten Doctor de Doctor Who. Sherlock. A Janet de The Good Place. Sam Winchester. 11th Doctor, Doctor Who. Arya Stark, Game of Thrones. Friends. É um final recente e é o de The Good Place. Person of Interest. Final de Dexter, mas tem os últimos 3 segundos. The Vampire Diaries. Person of Interest. Sense8. Santa Clarita Diet. Também tem que dizer Person of Interest. Flash Forward, por incrível que pareça. The Exorcist. Lie to Me. Melhor comédia de sempre. The Good Place. Game of Thrones. Twin Peaks. Eu podia responder Game of Thrones por uma questão técnica, mas vou responder Doctor Who. Sherlock. A melhor série de sempre. Independentemente de tudo o que digam, podem dizer tudo o que quiserem, mas a melhor série de sempre vai ser Game of Thrones. Série favorita? Gilmore Girls, Nacho. Como é que és gostas? Estás bem. Corta. Game of Thrones. Corta. Ok, não, outra vez. Corta. Ok.